Hi, this is Chef Rafi, and welcome to my show. Bom dia, amita Chef Rafi e bom vindo a minha show. Cooking Caribbean food from Curaçao. Do you guys know where Curaçao is? It's next to Aruba. Awe mita bai cucina um plato de Curaçao, carne estoba, papaya verde. We're cooking beef stew with papaya. Nós também gravamos vídeo aqui na papiamento e inglês. These are the ingredients that you would need. Isso aqui tá é ingrediente nan para é delicioso estoba. Green papaya, do not use red papaya. Let me introduce you to nutmeg, which we would use for the flavoring. I know that this is a Jamaican app, but I'll use it for a few scenes. Laganos comis a cucina. First, let's marinate the beef for a few hours. Pro me, corta e carne na blocchi. Put garlic all over the beef. This is soy sauce. Now we're gonna put it all over the beef. Marina e carne den salu, pepper, sauce preto e cono flow pa un par di ora. Let's start cooking. Let's caramelize some sugar in water. Agora, cuxinar suco de água até a hora de virar marrom escuro. Put some oil in the caramel. Put in the butter. Põe azeite e manteiga para assar. Põe a carne de azeite e depois sobra marinada. Now put in the extra marinade. Agora põe esse boio, noz moscada e tomate. Papimento flower time! Guess what these flowers need? Come on, let's play! Só picurar com salisalo. Esco no baina água, da baina harinha. Lo que um bom rombo da trece na casa com mão, tem moeta tirafo com cuchara. Mais vale pão seco com amor, com a lacuna do dolor. Baixa água neto para tapa e carne, barra e candeira. Lague herebe, te ora e carne vira mole. I had too much papaya, so I just used the rest of the papaya to make papaya salad. Have to subscribe to my channel to get the recipe for it. Pone e papaya. Of pimenton. Because I like cumin, I'm gonna add a lot. Just kidding, I'm not gonna do that. And then it's gonna be like this. Pone e comino e salu pa smak. Volto e carne ocasionalmente e baixa mas água se tem mestre. My secret ingredient is barbecue peppers. Se você gostar um tiki pica, põe promente também. E tá claro, e assim é delicioso. It's time to eat. Bon appetit. Vou por comer esse aqui com arroz ou fonte. Thank you for watching show. Outro semana para uma receita na chefrafi.com.